puxar um pouquinho para fora, poder ficar bem parecido com a orelha do nosso personagem. Vejam aí que já está bem interessante. Vamos mover aqui para o lado agora. E observem que a orelha aqui ela é um pouco mais para fora aqui do alinhamento do rosto. Vou fazer o mesmo procedimento com o personagem, seleciono os pontos de vértex e movo para fora. E agora sim, já ficou bem melhor aqui o nosso personagem. Só ajustando aqui os últimos pontos, vamos vir aqui, sair do Tube Smooth, vamos selecionar os pontos de vértex, mover para dentro aqui da orelha e aplicamos mais uma vez o Tube Smooth e aqui está o nosso resultado. Esse resultado eu ainda posso fazer algumas alterações nele, por exemplo, selecionamos essa edge de trás aqui que vocês estão vendo e puxamos para trás, puxando para trás vai aumentar um pouco o tamanho da orelha. Vou puxar aqui na direção Y e assim aplicamos o Turbo Smooth mais uma vez e a orelha está pronta. Aqui na parte da cabeça do personagem, essa parte de trás, eu estou achando que ela está um pouco pequena. Então posso voltar aqui no modo de edição dos vértices, movemos para trás também. Podemos fazer aqui alguns pequenos ajustes. E agora nós vamos executar a simetria. Nós vamos executar a simetria justamente porque na hora que nós aplicamos essas alterações desse lado, nós devemos passar para o outro lado também, através da simetria. Então, para isso, vamos voltar aqui no nosso Edit UVW Map. Podemos excluir esse Turbo Smooth por enquanto. Aplicamos o modificador Symmetry. O Symmetry ele vai criar a simetria no eixo X. O eixo X aqui está correto. Posso converter como Edit Poly agora. Convertemos como Edit Poly. Aplicamos mais uma vez o mapeamento através do UVW Map e ajustamos. Vamos ajustar esse mapeamento aqui do tamanho correto. Vamos lá na vista front para isso. Eu posso posicionar aqui o meu personagem ao lado e fazer as comparações. Aqui aparentemente está interessante. Observando aqui os dois objetos, eu tenho o alinhamento dos olhos, o alinhamento da boca e o alinhamento do queixo. Então aparentemente tá tudo ok. Somente a sobrancelha aqui que está um pouquinho mais alto, é pouca coisa, mas dá para passar. O alinhamento das orelhas também está ok. Então a cabeça do personagem praticamente já está pronta, nós já temos aqui a modelagem. Agora falta tirar essa parte aqui de trás, como eu falei para vocês. Nós temos que tirar aqui esse rosto da parte de trás da cabeça. Para tirar esse rosto, nós vamos converter o nosso objeto como Edit Poly. Vamos lá no nosso modificador, no painel Modify List, selecionamos Unwarp UVW, clicamos na edição através do Open UV Editor. Podemos selecionar toda essa parte de trás da cabeça do nosso personagem. Vou selecionar toda essa parte aqui através do meu painel. Já selecionamos toda a parte de trás da cabeça do personagem. Vamos clicar sobre o menu Tools, Detach, Edge e Vertex e selecionamos aqui esses polígonos, tiramos ele do nosso mapeamento. Posso posicionar aqui em outro local, vamos ver aqui onde podemos posicionar. Eu vou colocá-lo aqui em um local branco, onde nós temos somente a pele do personagem. Posso colocar nesse canto aqui, onde não há o rosto do personagem. E aqui vocês vão notar que a cabeça do personagem está perfeitamente mapeada agora. Não aparece aqui atrás, somente na parte da frente. Aplicamos o Turbo Smooth, temos já a face do personagem pronta. Agora podemos fazer já os cabelos. Os cabelos, nós vamos perceber que nós temos aqui vários objetos com pontas e esses objetos formam triângulos. Eu posso fazer algo mais ou menos parecido com uma mecha. Posso fazer uma mecha grande e depois vir fazendo outras mechas menores aqui ao lado. Para isso, nós vamos selecionar aqui através do painel Create, Geometry e Plane. Criamos um pequeno plane aqui na cena. Já vou pegar aqui a coloração desse plane. Vamos pegar a cor do material. Pegar algo mais ou menos aqui na mesma coloração do cabelo do personagem.
Vamos pegar algo nesse mesmo tom. Agora sim. O bitmap eu vou excluir. Vou deixar só a coloração do cabelo mesmo. Aplicamos ao plane. Nesse plane, vou converter como edit poly. Vou colocar aqui um connect através de um ring, um connect. Fazemos mais alguns connects aqui na horizontal da nossa vista. Clicamos em OK. A esse objeto eu vou deformá-lo. Vamos aplicar o modificador FFD 3x3. Vamos deformar através dos control points, reduzindo as pontas e aumentando o meio. Selecionamos os control points aqui, aumentamos. Selecionamos os control points do centro e movemos para cima. Podemos mover aqui o ponto central primeiro, depois os outros dois pontos menores. Já que movemos para cima, aqui eu vou aumentar um pouco o tamanho. Vou chamar essa parte aqui da raiz do cabelo. Aumentamos um pouquinho o tamanho. Aqui eu vou aumentar a distância também. Vamos jogar um pouquinho mais para frente. Podemos converter esse cabelo como Edit Poly. Selecionamos toda a borda. Tiramos a seleção aqui das pontas. Tirar dos dois lados. E aplicamos um Bride. O Bride ele vai fechar essas duas partes. Agora aplicamos um Ring. Um Connect. Selecionamos as duas bordas que sobraram dos dois lados. E damos um Cap. E assim temos a base do cabelo, temos a parte inicial aqui do cabelo. Com essa base, se aplicarmos um Turbo Smooth, ela vai receber uma deformação. Esse Turbo Smooth, se habilitarmos o Smoothing Groups, considerando os grupos de suavização, ele vai criar esse formato aqui para a gente. Então, esse formato aqui já é interessante. Posso simplesmente aqui reduzir um pouco o tamanho do final, da ponta do cabelo. Vou deixar bem pequeno aqui. Aplicamos o Turbo Smooth e temos aqui a nossa primeira mecha. Com essa mecha pronta, vamos lá no nosso painel mais uma vez, no painel de edição. Vamos mover isso aqui um pouquinho para baixo, fazendo aqui um leve giro. Agora habilitamos lá no nosso painel Hierarquia, Effect Pivot Only. Movemos o ponto pivô lá para o final também. Vamos deixar mais ou menos aqui, ponto inicial do pivô. Posso sair da edição do meu pivô e excluímos esse Turbo Smooth, porque agora nós temos que criar várias cópias dessa mesma mecha. Para que essa mecha se enrole na cabeça do personagem, nós temos que aplicar um modificador Bend a ela, para poder criar esse efeito de curva. Então vamos aplicar aqui o modificador Bend. Modificador Bend, vamos criar aqui uma curva no eixo Y, ou no eixo X no caso, e essa curva ela vai mostrar aqui para a gente como que vai ficar o efeito da curva. Além da curva, vocês podem aplicar um twist também caso seja necessário. Então, nós podemos vir aqui no Edit Poly, aplicamos um modificador twist. O modificador twist ele vai criar um giro nessa parte da mecha do cabelo. Vocês podem girar para a esquerda ou para a direita, ao mesmo tempo que aplica um bend, que o bend vai gerar o efeito de torção. Então, vamos deixar esses dois modificadores aqui e usá-los quando necessário. O próximo passo agora é identificar as mechas. Então vamos carregar lá a imagem do nosso personagem. Vamos colocar aqui a imagem nesse primeiro plane. Colocamos a imagem. Vocês vão ver que nós temos principalmente aqui três mechas. Temos três mechas principais. Temos essa primeira mecha. Temos uma segunda mecha. Temos uma mecha grande aqui, que vai até do outro lado. E aqui temos as pequenas pontas que vão saindo. Temos algumas pontas aqui que nós podemos criar individualmente, uma a uma. Então, temos várias pontas saindo dos lados. Vamos fazer da mesma maneira. Vamos lá na vista top, vista front, aliás. Na vista front, posicionamos a mecha do cabelo. Eu vou fazer essa primeira mecha aqui. Essa mecha aqui é um pouquinho maior. Para poder fazer essa mecha, eu vou utilizar aqui a posição local da referência do nosso posicionamento, sempre como local, tanto na escala quanto na rotação, o escalonamento e a rotação. Posicionamos a mecha no local. Vou deixar aqui bem em cima da cabeça do personagem. Rotacionamos, vou deixar como local também. Rotacionamos.
posicionamos bem colado na cabeça, vou rotacionar mais um pouco, e aplicamos o modificador Bend. Ao aplicar o modificador Bend, eu posso corrigir a rotação conforme necessário, e podemos corrigir aqui também o escalonamento da peça, deixar um pouquinho maior ou um pouco menor. Aqui vocês vão ver que ele já vai fazer a primeira mecha. Depois dessa primeira mecha, copiamos pressionando o botão Shift, resetamos aqui o nosso Bend e fazemos o reposicionamento da segunda mecha. Essa segunda mecha eu vou colocar aqui na frente da cabeça. Vamos executar aqui o Bend, reduzimos o escalonamento e vamos ajustando aqui as mechas até que elas fiquem parecidas com as mechas que nós temos lá no nosso personagem. Vou colocar essa mecha aqui. Vou executar o twist agora. Nós executamos aqui agora o twist, gerando uma leve curva na mecha, como vocês veem aí. Vamos copiar a próxima mecha, pressionando o botão Shift. Vamos reduzir a escala, reduzir o bend também. Posicionamos a mecha no local, através da vista front fica mais claro de ver aqui o posicionamento da mecha. Vejam aqui, já ficou melhor. Vamos posicionar essa mecha aqui ao lado do olho do personagem. Para isso vamos aumentar o escalonamento, rotacionamos e, se for necessário, aplicamos o bend. O bend ele vai curvar um pouco mais a mecha. Nós podemos reposicionar perfeitamente a mecha aqui, como vocês podem ver. Aqui na posição eu também vou ativar a posição local, fica mais fácil de colocar dessa forma as mechas. Vamos criar aqui mais uma cópia da mecha do cabelo do personagem. E vamos ajustando aqui o bend até criar todas as mechas em volta do cabelo do personagem. Vou criar mais uma mecha aqui atrás. Reposicionamos a mecha próximo à cabeça. E vamos rotacionando mais uma vez. Muito bem, acabamos de fazer toda a modelagem das mechas. Como vocês podem ver aqui, a cabeça do personagem foi totalmente preenchida. Claro que esses cabelos aqui, essas mechas, elas podem ser mais trabalhadas em relação ao posicionamento ou detalhamento. Porém, como vocês podem notar, em relação ao personagem Mutano, esse cabelo aqui ele é bem mais simples, bem mais fácil de se fazer. E agora, para a gente poder fechar esse assunto, vamos fazer aqui o corpo do personagem, ou a roupa. Para a gente poder fazer essa roupa, vamos criar um box. Esse box alinhamos com a ferramenta de alinhamento a cabeça do personagem. Vamos posicionar o box aqui um pouco abaixo. Reduzimos o tamanho dele. E esse box aqui, vamos lá na vista front mais uma vez. Vamos posicionar melhor aqui esse personagem agora. Agora que já está quase pronto, posicionamos aqui em frente. Vamos colocar o box aqui no local. E agora eu tenho que fazer aqui algo semelhante a essa parte aqui da gola da camisa do personagem. Para a gente fazer essa gola, vamos converter esse box como de Table Poly. Selecionamos a edge da frente do box e descemos. Como vocês podem ver aí, descemos o box. Clicamos em Connect através da seleção das edges. Aumentamos o escalonamento. Aumentamos o escalonamento, podemos fazer aqui um pequeno inset, inserimos aqui alguns polígonos. Com esse inset, veja que vai acontecer aqui algum erro, vou aplicar aqui um inset um pouquinho diferente.
Vamos fazer o seguinte, vamos dar um planar, vamos procurar aqui o botão planar. Dentro do botão view planar, nós temos aqui a opção chamada make planar acima dele. Então damos aqui um make planar e ele vai planificar a seleção. Agora podemos aplicar um inset. Aplicamos o inset, vamos reduzir aqui a altura ou a distância, reduzir essa distância aqui de acordo com a seleção, os polígonos. Excelente. Volta a visualizar lá nos meus modelos que nós temos esse efeito aqui de gola. Então, esse efeito de gola, selecionamos aqui a borda desse buraco, vamos tirar a seleção do início aqui da borda. Esse início aqui eu vou aplicar um chamfer para isso. Aplicamos um pequeno chamfer, selecionamos a borda novamente, tiramos essa seleção do início. Agora pressionamos o botão Shift e aumentamos a escala. Vou aumentar a escala em todas as direções. Mais uma vez aumentamos a escala. E agora manualmente eu vou colocar aqui no local esses pontos de vértex para poder fazer uma representação aqui da gola da camisa. Vejam aí que vai fazer mais ou menos aqui o efeito da gola. Essa parte aqui eu vou executar aqui um Ctrl Polygon Grown e um Detach para poder separar esse objeto. Mandamos aqui um Detach. Separamos o objeto, selecionamos a malha dele e damos um flip para poder inverter a direção. Vamos ajustar aqui mais um pouco a altura, deixando aqui uma altura razoável, mais ou menos parecida com a que nós temos lá na nossa imagem. Vamos ver aqui com a imagem ao lado. Aqui eu posso deixar a gola um pouco mais para fora, mais ou menos aqui nessa posição, tá interessante. E agora aplicamos o Turbo Smooth para ver como que ficaria. Com o Turbo Smooth vai dar esse efeito, então já podemos aplicar aqui agora a simetria. Ele vai mostrar aqui a gola para a gente. Com essa gola eu posso aplicar depois da simetria o modificador Shell. O modificador Shell vai criar esse efeito de espessura na peça. E agora no corpo do personagem aqui eu volto a trabalhar naquele mesmo box. Vamos reduzir aqui o tamanho do box. Podemos fazer aqui a saída dos braços do personagem. Poder fazer as saídas aqui não é diferente. Vamos aplicar um Extrude. Depois aplicamos um Ring no braço, Connect. E ajustamos aqui para ficar um pouco mais arredondado com o efeito aqui do braço do personagem. Vou deixar uma coisa mais próxima aqui para vocês verem melhor. Essa parte de baixo do busto aqui vocês podem excluir ela. E quando nós aplicarmos o Turbo Smooth, não precisa nem reforçar essa parte do modelo. E aqui no braço do personagem, finalizando essa parte aqui, eu vou aumentar a distância. Vejam aí que eu estou aumentando um pouco a distância dos pontos de vértex. Perfeito. Vamos aplicar agora o material. Antes de aplicar o material, já vou aplicar a simetria. Então, aplicamos aqui o Symmetry Flip. Temos aqui a camisa do personagem. Convertemos como Edit Poly para poder fixar aqui as alterações que nós aplicamos. Posso excluir essas duas edges aqui, ou simplesmente essa edge do meio pode sair uma delas. Vou remover essa do meio aqui através do Ctrl Remove. Aplico o Turbo Smooth mais uma vez. E veja que ele vai formar aqui a camisa do personagem. Formou a camisa, podemos aplicar a mesma textura do rosto do personagem a essa camisa. Quando aplicamos a textura, ela não vai vir mapeada aqui perfeitamente. Vou converter como Edit Poly, juntar através do botão Attach e selecionamos o nosso modificador UVW Map. No UVW Map, selecionamos o planar no eixo, no caso aqui o eixo X ou Y. O eixo Y ele me atende melhor por causa que o meu planar vai ser aplicado nessa direção. Selecionamos o gizmo e movemos para cima aqui até selecionar a cor verde. A cor verde ela está aqui nesse canto. Eu vou deixar aqui, vou aumentar a área do nosso planar. Veja que a parte da camisa agora vai pegar a cor verde. Podemos converter como Edit Poly
E se vocês quiserem fazer o último detalhe ali dessa parte um pouco mais azul clara, é só isolar essas duas partes do ombro. Vamos isolar aqui através de um ring, um connect. Vou aplicar também um extrude. Vou cancelar aqui, vamos aplicar um extrude. Vou colocar um extrude com valor negativo. Vamos jogar aqui o extrude para dentro. Aqui vai parecer que foi uma costura. Agora sim, selecionamos, damos um Ctrl I para poder inverter a seleção e tiramos a seleção aqui da parte externa do nosso modelo. Inclusive eu vou isolar aqui para ficar mais fácil. E para finalizar, aplicamos aquela coloração azul que vocês viram lá no material. Para poder aplicar aquela coloração azul, eu vou visualizar aqui o resultado final. Meu mapeamento, eu não tenho aquela coloração azul aqui, mas eu posso capturar, por exemplo, o olho do personagem. Então eu venho aqui através de qualquer material, pego aqui, capturo através da ferramenta conta gotas, tenho essa coloração e aplico esse material à seleção do meu personagem e temos aqui o nosso resultado final. Bem pessoal, espero que vocês tenham gostado demais dessa videoaula. Um personagem que, embora básico, é um personagem que traz mais informação para vocês em relação à modelagem. Nós terminamos com esse efeito aqui. Lembrando vocês que ainda nós temos a modelagem do Mutano para poder concluir. Na modelagem do Mutano, vocês se recordam que nós temos um pedido aqui, para quem nos acompanha sabe que nós temos um pedido aqui no nosso site, na postagem do Mutano. E acima de 300 curtidas ou 50 compartilhamentos, vocês vão ganhar aqui o mapeamento, a texturização e a renderização do nosso personagem Mutano. E ainda está aberto. Se vocês quiserem ir lá na nossa rede social e curtir ou compartilhar, nós vamos alcançar esse número rapidinho e logo logo teremos a continuação aqui da nossa videoaula do Mutano. No mais, eu deixo um grande abraço a todos e aguardo vocês na próxima videoaula aqui do site GFX Total.